O deserto parecia adormecido sob o peso dourado do entardecer. O vento soprava preguiçoso, arrastando consigo o cheiro de poeira e solidão. Lá, entre colinas ressecadas e cercas quebradas, erguia-se o velho rancho em uma sombra de madeira que o tempo já começava a engolir. O homem vivia sozinho ali. Já não se lembrava de quando fora a última vez que ouvirá outro passo humano cruzar aquele chão. O gado minguava, as madeiras rangiam, e a chaleira fervia todo dia na mesma hora, como se o tempo também tivesse desistido de mudar. Chamavam-no de cowboy do Vale Seco, mas já fazia tempo que nenhum vale, nem mesmo seco, tinha voz para chamá-lo. Era um homem de poucas palavras e muitos silêncios. A barba grisalha escondia as marcas do deserto, e o olhar trazia um peso que nem a solidão conseguia aliviar. Vivia do couro que curtia com as próprias mãos e da carne salgada que vendia aos viajantes que passavam, e raros, como chuva em agosto. Às vezes, à noite, sentava-se diante da lareira e olhava o fogo, como quem encara um espelho. O fogo sempre devolvia o mesmo rosto cansado, mas por trás das chamas havia algo que ele não dizia a ninguém, um nome esquecido, uma lembrança que doía mais do que o tempo permitia. Naquele fim de tarde, o sol se inclinava devagar sobre o horizonte, pintando o céu de cobre. O som de cascos ao longe o tirou de sua rotina. Um cavalo. Um só. A poeira se levantava em linha reta, vinda do sul. Ele apertou os olhos. E estranhou. Ninguém vinha daquela direção, a não ser quem estivesse perdido e ou com um propósito claro demais. O cavalo se aproximou. Montava uma mulher. O chapéu largo escondia-lhe o rosto, mas o modo como conduzia o animal dizia que não era uma estrangeira no deserto. O cavalo parou diante do rancho. Ela desmontou devagar, tirou as luvas e olhou para ele. O cowboy não disse nada. Apenas esperou, com a espingarda apoiada na parede e o coração, em que há muito dormia, de repente acordado. A mulher falou primeiro. Cowboy, eu vim para me casar com você. Ele piscou, descrente. A voz dela era firme, sem tremor. Não havia brincadeira ali. Como disse? Perguntou ele, tentando decifrar aquele rosto meio coberto pela sombra do chapéu. Ela ergueu o olhar, e o sol, já baixo, bateu-lhe de frente. O tempo pareceu parar. Havia algo nos olhos dela e uma lembrança antiga, selvagem, impossível de esquecer. Sou a moça Apache que você salvou, 20 anos atrás. As palavras caíram lentas, como areia de ampulheta. Ele ficou imóvel, olhando-a, e algo em seu peito e uma dor, uma culpa, talvez um arrependimento, e despertou como fera velha. O vento soprou, levantando o pó do chão e o barulho seco das tábuas soltas do rancho. Ele se virou, caminhou até o batente e apoiou-se ali, como quem precisa de madeira para não cair. Não pode ser, e murmurou. Aquilo foi há muito tempo. Você era só uma menina. Ela assentiu com um leve movimento de cabeça. E você era o homem que me deixou viver. Por um momento, nenhum dos dois disse mais nada. O silêncio do deserto parecia escutar. O cavalo resfolegava, impaciente, e um falcão riscou o céu. Ele tentou sorrir, mas o gesto morreu antes de nascer. 20 anos é tempo demais para uma promessa dessas, disse. Para quem espera, o tempo é o que sobra, respondeu ela. O cowboy desviou o olhar, como quem busca refúgio em qualquer coisa que não sejam olhos humanos. Lembrou-se do sangue, das chamas, do exército, do som dos tiros, e da menina que ele encontrou presa, ferida, entre os arbustos. Tinha lhe dado água. Tinha lhe dado vida. Depois a deixará ir, acreditando que o deserto a levaria de volta ao seu povo. Agora, ali estava ela. Viva. Forte. E trazendo de volta tudo o que ele tentará enterrar. Ele passou a mão pela barba, devagar. Se é casamento que veio buscar, veio ao lugar errado. Ela não se moveu. Vim buscar o que o deserto me prometeu. O vento voltou a soprar, levantando a poeira como se o próprio deserto respirasse de novo. A luz do sol se apagava atrás das colinas,
tingindo tudo de vermelho. Ele pensou em convidá-la para entrar, mas hesitou. Algo nele temia que, se ela cruzasse aquela porta, o passado inteiro também entraria. E, de certo modo, era isso mesmo que estava acontecendo. No horizonte, o último raio de sol brilhou sobre o ferro velho da cerca. O cowboy olhou para ele como quem assiste a própria história se repetindo. 20 anos haviam passado. E, ainda assim, o deserto lembrava. Ela deu um passo à frente, tirou o chapéu e deixou que o vento tocasse seus cabelos escuros. Os olhos dela não traziam ódio, e traziam memória. Ele percebeu que, de todas as coisas que perderá, aquela lembrança era a única que o tempo não tinha conseguido roubar. E, enquanto o sol se punha, ele entendeu, o vento soprava diferente naquela tarde. O passado havia voltado, e vinha montado num cavalo Apache. O deserto, 20 anos antes, não era o mesmo. O vento tinha cheiro de pólvora e sangue, e o céu, coberto de fumaça, parecia queimar junto com a terra. O sol nascia vermelho, e os abutres já voavam antes mesmo de haver mortos para comer. Naquele tempo, ele era apenas um homem jovem, forte, rápido no gatilho, pago para rastrear índios fugitivos. O exército precisava de homens que conhecessem o deserto, e ele conhecia cada rocha, cada sombra, cada pegada que o vento deixava escapar. Não lutava por ódio, nem por bandeira. Lutava porque a fome o perseguia mais que qualquer inimigo. Naquela manhã, o pelotão tinha recebido ordens, vasculhar o Vale Seco, onde alguns apaches teriam atacado uma caravana. Nenhum sobrevivente, dissera o capitão. E nenhum prisioneiro. O cowboy cavalgava à frente, em silêncio. A poeira subia até cobrir o céu. Lá embaixo, entre os cactos, o cheiro de fumaça o guiava até o que restara da aldeia. Tendas queimadas, corpos espalhados, brinquedos infantis cobertos de cinza. O vento sussurrava algo que só o deserto entendia. Enquanto os soldados vasculhavam os destroços, ele se afastou, seguindo um rastro fraco, pequenas pegadas misturadas ao sangue e à areia. Subiu um morro, passou por um córrego seco, e então a viu. Estava caída numa armadilha de ferro, dessas usadas para lobos. A perna ferida, o sangue seco, a pele coberta de poeira. Era uma jovem Apache, talvez com 15 ou 16 anos. Os olhos, negros como a noite, o fitavam com ódio e medo ao mesmo tempo. Ele parou. Sabia o que devia fazer, virar as costas e deixá-la morrer. Era a ordem. Era o que qualquer homem faria. Mas algo nele se quebrou. Talvez fosse o silêncio. Talvez fosse o fato de que ela ainda respirava. Ou talvez porque, naquele instante, ele enxergou nela o mesmo desespero que já sentirá uma vez, quando o mundo também quis deixá-lo morrer. Desmontou. Guardou a arma. A jovem tentou se erguer, grunhindo algo em sua língua, mas o ferro a segurava. Ele olhou para o lado e nenhum soldado por perto. Fique quieta, e murmurou, quase sem voz. Pegou a faca, cortou o mecanismo da armadilha. O ferro se abriu com um estalo. Ela caiu, arfando, a perna tremendo de dor. Ele hesitou. Sabia que, se fosse pego ajudando um inimigo, o próprio exército fuzilaria. Mas o som da respiração dela, fraca, irregular, pesava mais do que a ameaça da lei. Colocou-a sobre o cavalo e sumiu pelo vale antes que alguém o visse. Atravessaram o deserto por horas, em silêncio. Quando o sol começou a cair, ele parou junto a uma velha cabana de madeira, abandonada desde a Guerra dos Mineiros. Ali acendeu o fogo. A moça continuava quieta, observando-o como quem estuda o rosto de um inimigo. Ele limpou o ferimento dela com pano e uísque, e ela mordeu os lábios para não gritar. Se gritar, me matam também, disse ele, sem olhar. Ela não respondeu. Apenas o fitou, e nos olhos dela havia uma pergunta que ele nunca soube traduzir. Nos dias seguintes, ela tentou fugir 2 vezes. Da primeira, mal conseguiu montar no cavalo, e a ferida abriu, e ele a trouxe de volta. Da segunda, ela correu até o rio seco, tropeçou e caiu.
Ele não a perseguiu. Apenas esperou, sentado à sombra. Quando ela voltou, sem forças, ele apenas lhe estendeu um cantil de água. Na terceira noite, ela comeu do mesmo prato que ele. Não trocavam palavras. O fogo falava por ambos. O som da lenha estalando era o idioma que o deserto compreendia. Quando ela começou a andar sem mancar, ele sabia que a hora de deixá-la ir se aproximava. Na manhã seguinte, ela arrumou o cavalo e o olhou com seriedade. Disse algo em Apache, suave, como um sussurro. Ele não entendeu. Perguntou o que significava, mas ela apenas apontou para o horizonte e sorriu. Depois, cavalgou para longe, e o vento levou o som das palavras. Anos se passaram, e ele nunca esqueceu aquele momento. Às vezes, à noite, o vento parecia repetir a voz dela, ecoando entre as colinas. Ataé era o som que ele lembrava, mas o significado se perderá com o tempo. Cada vez que acendia o fogo, lembrava dos olhos dela refletidos nas chamas. O fogo que destrói e o fogo que aquece, e ambos iguais, ambos vivos. No presente, o velho cowboy sentou-se à mesma lareira, e a lembrança voltou inteira, como se 20 anos não tivessem passado. Do outro lado da mesa, a mulher Apache observava em silêncio. O fogo crepitava entre eles, como se ligasse dois tempos, duas vidas. Ela quebrou o silêncio. Lembra-se do que eu disse, aquele dia? Ele assentiu. Lembro, mas nunca soube o que significava. Ela sorriu, o olhar preso nas chamas. Significava, voltarei quando o vento parar. Ele a encarou, surpreso. O fogo refletia em seus olhos, e por um instante, ele pensou ver o mesmo brilho da moça que salvara entre as labaredas da guerra. O vento soprou lá fora, mas mais fraco, como se estivesse, enfim, se cansando. E naquele sopro leve, ele entendeu, e ela voltará para cumprir o que o deserto prometera. A noite caiu devagar sobre o rancho, cobrindo tudo com um silêncio espesso. O vento, cansado de soprar, descansava entre as colinas. Lá fora, o gado dormia espalhado como pedras escuras no campo. Dentro da casa, o fogo na lareira crepitava preguiçoso, lançando sombras dançantes nas paredes de madeira. Ela dormia no quarto que fora da esposa dele e o único ainda inteiro. O lençol era antigo, bordado à mão. O espelho, rachado. Na comoda, um retrato amarelado mostrava um rosto de mulher branca, sereno, distante. Quando o cowboy passou pela porta, hesitou. Pensou em apagar o lampião, mas deixou a luz acesa. Ela precisava de descanso, não de lembranças. Na sala, serviu café preto e ficou olhando o fogo. Era como se o passado inteiro estivesse ali, sentado diante dele, tomando o mesmo café e dizendo o que ele nunca quis ouvir. Quando ela surgiu, descalça, o som leve dos passos quebrou o feitiço. Não consegue dormir? Ele perguntou. O deserto não dorme, respondeu ela, sentando-se ao lado da lareira. Por um instante, apenas o estalo da lenha preencheu o ar. Ela olhou ao redor, observando os objetos simples, a sela pendurada, a espingarda encostada na parede, a velha chaleira sobre o fogo. Você vive sozinho há muito tempo, disse. Desde que o vento levou tudo o que eu tinha. Ela entendeu sem precisar perguntar. E agora ele trouxe de volta algo que você perdeu, respondeu, olhando o fogo. Ou talvez algo que você não esperava reencontrar. Ele sorriu de leve, um sorriso cansado. Não sei se acredito em destino. Mas acredita no deserto, ela retrucou. E o deserto sempre cumpre o que promete. O silêncio voltou, denso, mas não pesado. Era um silêncio que respirava, como o espaço entre duas notas de uma música antiga. Ele serviu café para ela. As mãos se tocaram por um instante, e o gesto simples teve o peso de uma lembrança antiga. 20 anos e você ainda lembra daquela frase, ele disse. As palavras que salvam a vida nunca se esquecem. Ela tomou um gole devagar, depois o olhou nos olhos. Sou o chefe agora. Lidero meu povo. O tempo da guerra passou, mas as feridas ficaram.
Alguns ainda me chamam de traidora por buscar a paz com os brancos. Outros me chamam de louca. Ele a observou em silêncio. A postura firme, o olhar sereno, o mesmo fogo calado que ela tinha quando jovem. E veio até aqui para quê? Para provar que pode confiar em nós? Perguntou ele, num tom meio amargo. Ela balançou a cabeça. Vim porque preciso de você. Porque um homem que já desobedeceu uma ordem para salvar uma vida pode entender o que é justiça. Ele olhou o fogo e respirou fundo. Já desobedeci uma vez. Paguei com a solidão. Não quero pagar de novo. Ela pousou a xícara e respondeu com calma. A solidão é o preço de quem vive entre dois mundos. Eu sei bem o que é isso. O vento soprou leve pela janela, fazendo a chama dançar. A lenha estalou mais forte. Ela se aproximou do fogo e ficou observando as brasas. Sabe o que significava aquela frase que te disse há 20 anos? Perguntou. Ele assentiu. Você já me contou. Que voltaria quando o vento parasse. Sim. Mas não disse o que o vento era. Ela virou-se, e o brilho da lareira tocou-lhe o rosto. O vento é o ódio, disse. Enquanto ele sopra, ninguém escuta ninguém. Quando ele cessa e há espaço para ouvir o coração. Ele a olhou, e por um momento, viu a menina que salvara no deserto, e só que agora ela trazia a sabedoria do próprio deserto nos olhos. E acha que o vento parou? Perguntou. Ela sorriu, mas o sorriso tinha dor. Não. Mas acho que está cansado de soprar. Ele ficou em silêncio. O fogo refletia em seu rosto, e as lembranças pareciam dançar junto com as labaredas. Você quer unir os dois mundos, disse ele. Mas o que o mundo quer é sangue. O seu, o meu. Não mudamos tanto assim. Então alguém precisa começar, respondeu ela. Ele desviou o olhar. As palavras dela o cortavam como faca. Você fala como se acreditasse que o deserto pode ter paz. O deserto tem paz todos os dias, ela disse. Somos nós que trazemos a guerra até ele. O cowboy sentiu um nó na garganta. O som do vento voltava, fraco, lá fora, como um animal ferido tentando respirar. Quando eu te salvei, ele murmurou, não pensei que um dia você voltaria para me salvar também. Não voltei para salvar, disse ela, aproximando-se um passo. Voltei para cumprir uma promessa. O fogo ardeu mais alto. As sombras dos dois se tocaram na parede. Por um instante, o tempo pareceu suspenso. Do lado de fora, o vento soprou mais uma vez, suave, quase carinhoso. O cowboy olhou para o deserto pela janela e sussurrou. Talvez o vento esteja mesmo se acalmando. E, pela primeira vez em 20 anos, ele sentiu que a solidão não cabia mais dentro daquela casa. O amanhecer nasceu seco e dourado, tingindo o horizonte com o mesmo pó das eras. O vento soprava baixo, arrastando consigo o murmúrio dos abutres que giravam acima do vale. O rancho ainda dormia, envolto no silêncio frágil da paz que durará pouco. O cowboy acordou antes do sol. Tinha o pressentimento de quem já vira a morte chegar cavalgando. O deserto tem seus sinais, e os cães que não latem, as aves que voam em círculo, o silêncio que pesa mais do que o som de uma bala. Ele saiu para fora, coçando a barba, e viu o rastro de poeira se aproximando do leste. 4, talvez 5 cavaleiros. Homens armados, montando como quem sabe o que procura. O coração dele endureceu. Sabia o que era aquilo. Caçadores de recompensas. E o prêmio não era ele. Voltou para dentro, onde ela já o esperava, de pé, junto à janela. Eles vêm por mim, disse ela, com calma. Ele assentiu. E vêm dispostos a matar. Então o vento ainda não parou, ela respondeu, sem desviar o olhar. O cowboy respirou fundo. Caminhou até o canto, pegou a velha Winchester pendurada na parede e conferiu as balas. Você devia fugir, disse ele.
E deixar que matem um inocente? Respondeu. Não. O deserto escolheu o lugar da minha última batalha. Ele a encarou, e naquele instante percebeu que nada no mundo a faria recuar. Se ficar, vai queimar junto comigo, murmurou. Ela apenas sorriu. Então que sejamos cinzas do mesmo fogo. O sol já subia quando os cavaleiros chegaram. Eram 5, e rostos endurecidos, chapéus baixos, armas brilhando sob a luz. O líder, um homem de sobretudo preto e olhos de ferro, levantou a voz. Estamos procurando a mulher Apache que chamam de Águia Silenciosa. Dizem que o rancho do Vale Seco está abrigando ela. O cowboy ficou parado na varanda, a arma apoiada no batente, a expressão de quem já decidiu o próprio destino. Aqui só tem poeira e velhice, disse. Nada que valha a pena caçar. O homem de preto riu. Ouvi dizer que você é bom em esconder coisas, velho. O cowboy estreitou os olhos. E ouvi dizer que você é ruim em sair vivo das terras dos outros. Os homens riram, nervosos. O vento soprou, levantando a poeira. O silêncio seguinte foi o aviso. O primeiro tiro veio do lado dos forasteiros. O som rasgou o ar como trovão. O cowboy revidou. O deserto acordou em poeira e fogo. Ela surgiu da casa com a espingarda nas mãos, o cabelo solto e o rosto iluminado pelo sol nascente. Os olhos ardiam como brasa. Disparou sem hesitar e 2 tiros, derrubando o homem que tentava cercar o rancho. O cheiro de pólvora tomou o ar. As balas ricocheteavam nas tábuas, rachando o silêncio do amanhecer. O cavalo de um dos homens tombou, e o corpo foi arrastado pela areia. O cowboy sentiu o sangue escorrer do ombro, mas não parou. Cada disparo era uma sentença, cada grito, um eco do passado. Ele não lutava por glória, e lutava porque, pela primeira vez em 20 anos, havia algo que valia a pena defender. O fogo começou no estábulo, onde uma tocha caída lambeu o feno seco. Em minutos, as chamas se espalharam como serpentes vermelhas. O rancho inteiro ardia, cuspindo fumaça e lembranças antigas. O último caçador tentou fugir, mas ela o alcançou. O som do tiro ecoou pelas colinas e se perdeu no vento. Quando tudo acabou, só restava o crepitar do fogo e o cheiro amargo da fumaça. O rancho ardia, e o deserto parecia assistir em silêncio. O cowboy cambaleou até a cerca, apoiando-se no rifle. O ombro doía, o sangue escorria quente, mas os olhos estavam calmos. Ela caminhou até ele, a pele manchada de cinza, o olhar firme, sereno. Por um momento, ficaram lado a lado, observando o rancho desaparecer em labaredas. Agora estamos quites, disse ela, com voz suave. Ele a olhou, no rosto queimado de sol, o suor misturado à poeira, e sorriu. Foi um sorriso pequeno, mas verdadeiro, o primeiro em muitos anos. Nunca pensei que fosse morrer sorrindo. Ainda não morreu, respondeu ela. O fogo refletia nos olhos dela, e o vento, pela primeira vez, soprou para longe, não contra. Parecia que o deserto respirava aliviado. O rancho se foi, ele murmurou. As coisas que o fogo leva, o vento não traz de volta, ela respondeu. Mas o fogo também limpa o que precisa renascer. Ele ficou olhando as chamas se dissiparem em cinzas. Cada estalo era uma lembrança partindo. Cada labareda, uma culpa se desfazendo. No horizonte, o sol subia, dourando a fumaça e o sangue. O vento passava por eles como uma bênção. O cowboy guardou a arma, virou-se para ela e disse: Acho que o deserto falou conosco hoje. Ela assentiu, os olhos brilhando. Ele sempre fala. Só precisamos aprender a escutar. E ficaram ali, lado a lado, enquanto o fogo devorava o passado e o vento levava embora os restos do ódio. Pela primeira vez, o silêncio do deserto não era vazio. Era a paz. O dia nasceu silencioso sobre o deserto. A fumaça do rancho ainda subia em colunas finas, como preces perdidas no vento. O cheiro de cinza e terra queimada pairava no ar,
misturado ao aroma seco da manhã. O fogo já havia cessado, mas o mundo ao redor parecia ainda em brasas. O cowboy caminhava devagar entre os destroços. O chapéu amassado, o olhar cansado, a mão direita pressionando o ferimento no ombro. Cada passo levantava poeira, e cada respiração trazia lembranças que ele pensou ter enterrado 20 anos atrás. Ela estava ali, ajoelhada junto à cerca que restara de pé. As mãos cobertas de fuligem, o rosto riscado pela fumaça e pelo sol. Escavava o chão com uma pá improvisada e uma tábua chamuscada, e aos poucos, a cova tomava forma. Você não precisa fazer isso, disse ele, rouco. Preciso sim, respondeu ela, sem olhar para trás. O deserto exige respeito pelos mortos. Ele se aproximou, ficou ao lado dela. Juntos, enterraram os corpos dos invasores, e não por piedade, mas porque o deserto não admite abandono. Depois, ela fincou no chão uma cruz feita de madeira queimada. A cruz torta balançava sob o vento, e o sol nascente a banhava em luz dourada. O cowboy tirou o chapéu. Ficaram em silêncio. O som do vento soava como um cântico antigo. Quando o sol se ergueu inteiro, os dois sentaram-se sobre uma pedra próxima ao que restara do rancho. O horizonte ardia em tons de cobre e ouro, e o mundo parecia suspenso entre o fim e o começo. Ela olhou para ele, em aquele homem marcado pela guerra, pela solidão, e pela escolha de ter salvado uma inimiga quando o mundo só conhecia o ódio. Então, com voz calma, disse as palavras que ecoaram 20 anos em seu coração. Cowboy, e eu vim para me casar com você. Ele a encarou por um momento. Nenhum sorriso, nenhuma surpresa. Apenas o silêncio de quem entende a eternidade em uma frase simples. Então que o deserto seja nossa igreja, respondeu. Ela sorriu. E o sorriso dela, entre as ruínas, parecia mais luminoso que o próprio sol. Não houve padre. Não houve anéis. Apenas o vento como testemunha, e a luz dourada cobrindo os dois como um véu. Ele tirou o lenço do pescoço, e o mesmo lenço manchado de sangue que usará na batalha, e amarrou em torno do pulso dela. Ela, em resposta, retirou o colar de conchas que trazia desde a juventude e o colocou no braço dele. Agora estamos ligados pelo que sobreviveu ao fogo, disse ela. O cowboy assentiu, a voz embargada. Nem o vento pode apagar o que o deserto aceita. Ficaram frente a frente, imóveis, sentindo o calor do amanhecer tocar a pele. O tempo parecia suspenso. E o deserto, testemunha antiga de tantas mortes, pela primeira vez presenciava um renascimento. Ela fechou os olhos e murmurou uma prece em Apache. Ele não entendeu as palavras, mas entendeu o sentido, em paz. Quando os olhos dela se abriram, havia lágrimas que não eram de dor, mas de gratidão. Você podia ter me deixado morrer, ela disse. E você podia ter voltado para me matar, respondeu ele. Ela sorriu. Mas o vento mudou. Enquanto o sol subia, começaram a caminhar juntos, deixando para trás o rancho em ruínas. As cinzas brilhavam como ouro sob a luz da manhã, e suas pegadas formavam um único rastro na areia. O cowboy olhou para o horizonte, depois para ela. Para onde vamos? Onde o vento levar, respondeu. Ele deu uma risada curta. O vento é teimoso. Então seremos teimosos também. O deserto se abriu diante deles, e vasto, silencioso, eterno. O mesmo cenário que os separara 20 anos antes, agora os recebia como se quisesse guardá-los. E o narrador, distante, concluiu. O amor deles não foi feito de promessas, nem de palavras bonitas. Foi feito de poeira, sangue e silêncio. De escolhas que desafiaram a morte, e de um perdão que o tempo não pôde roubar. No fim, não restaram heróis nem vítimas, e apenas dois sobreviventes que aprenderam a caminhar lado a lado. O vento soprou outra vez, suave, espalhando as cinzas sobre o chão como bênção. O deserto parecia respirar. E eles seguiram, pequenos sob o sol imenso, rumo ao horizonte, em onde o amor e a eternidade se confundem. Voz do narrador, suave, sobre imagens do amanhecer no deserto. No fim,
O deserto não esquece quem desafia o ódio com amor. Ele guarda as pegadas de quem escolheu perdoar, e transforma cada cicatriz em lembrança de coragem. Esta é uma história sobre o que resta quando o fogo apaga, e sobre a esperança que nasce das cinzas, e sobre o vento que, um dia, finalmente se acalma. Se essa história tocou o seu coração, deixe o seu like, comente o que sentiu e inscreva-se no canal. Aqui, cada pôr do sol do Velho Oeste traz uma nova lenda. Uma nova chance de redenção.